vai deixar. Vamos ficar legalzinho? Então você vai sair da América do Sul. Vou sair da América do Sul. A próxima jogada vai dizer muito sobre então. Eu vou subir, eu vou subir. Ó, então o que, que a gente vai fazer? A gente bate no BT na Índia. Ó lá, e bate na Europa, ó. Aí tu vem em mim, pô. Eu já tô com pouco território. Aí tu vem em mim, sacou? Aí você se complica, pô. Porque vocês estão negociando e rola ataque. É, velho, tipo assim, é o falta de respeito, é um tapa na cara que o bicho dá, pô. É o brother estendendo a mão e ele com o dedo cruzado roubando a tua carteira enquanto sorri pra você, cara. Ele tava na mesa de negociação contigo e mandou um bombardeio. Não, ele tava na mesa de negociação da ONU com o Zap, esse otário aqui, olha esse otário aqui, ó. Mandando Zap pros amigos. O Liminha ficou sambando de um lado pro outro, meio que girou, voltou pra câmera, não sei se ele já tava por ali ou não. Não, mas velho, Vamp, olha a minha voz, eu tô nervoso. Sério, agora confio. Ô, gente. Agora ficou nervoso, pode voltar, confirmado. Ah, cara, se eu voltar, só falar que é uma kill bem recente, tá? Porque a hora que eu desci, o Beijão tava ali nas câmeras vivo. Meu amor, então é bem recente, gente, mesmo. Não sou eu dessa vez, ó. Lá vem ele. Lá vem Liminha. Liminha, nesse momento, tá do celular na cama, o chacinho. Aqui acabou. Caraca, eu não ia deixar três. Foi mal, Liminha. Tô abalado pelo Liminha, velho. Aqui. Ele pegou a. Guerreiro! Ele pegou a. Guerreiro! Escreveu alguma coisa. Escreveu. Desconectou. Não, mentira. Não. Caralho. Ele não saiu. Ele foi embora muito puto. Ele leva a sério o Arzinho, velho. É duro. Moleque. É duro, velho. Ah, e se o Art não fazer? Meu Deus! Eu deixei Dimas. Aí eu quito, tio. Tio, quer que eu faça o quê? Todo mundo me ataca. O jogo já tá aí, as dadas estão dadas. A Ásia é tudo. Aí, a Ásia pode é ganhar aí, parabéns. Quem paga mais magro lá. É, fez. Fez um supex, jogando no Chrome aqui. Supex. Vou jogar em race, falou. Parece que ele não quis ir, né, o JKS. Ué, é, depois o JKS explicou, o nexo dessa entrevista é o JKS. É, o JKS postou no Twitter dele falando que era meio mentira isso tudo. Que eles... Epa! Eles conversaram, só que eles estavam em discussões sobre os jogadores que seriam da Line e, de repente, foi anunciada a Line aí com o Fiku e com o Neofrag. Ele falou que não foi ele que falou que não queria ir nada. Ele deve ter metido uma certa malinha, sabe? Tipo, ó, deixa eu analisar os jogadores e tal. Era que foi ver, não tinha mais vaga. Ok, Liminha. Tá aí, né? Caramba, vai consegue prostituir tudo, né, velho? O Apocão, profissional do Counter-Strike, especialista, ex-coach, velho, virou uma véia fofoqueira, né, mano? Nada, não, pô. É verdade. Maestro, tô com você só é muito bem informado, viu, velho? Mas tem problema, velho. Tem dois Pastrana e os outros Pastrana que ficam no meme, mas isso serve pra poucos que querem realmente saber o que tá acontecendo. Mas a gente, né, quer saber! A gente não quer. É errado ser a Gossip Girl, pô. É, não é, pô. Tem programas da 20
anos da galera aí, todo Sim. mundo querendo saber, pô. Cara, ó, tive a ideia agora. Não tem a raposa lá do Treta News? Faz a galinha, velho. Pega essa galinha aí, e aí essa galinha, ela traz as fofocas da semana, tá ligado? A galinha fofoqueira. E aí você pega uma animação, e aí faz só a voz por cima, não é? A galinha fofoqueira. E no final ela explode ainda, tá ligado? Ela explode no final. Quando ela termina de dar as fofocas, ela explode. Oi. Caralho, você é sinistro, hein? Obrigado, velho, obrigado. Ela vem, dá as fofocas, a bomba explode, ela voa junto e acabou. E na semana que vem ela volta. Pode ser até o Apocão fazendo e aí modifica a voz dele. Ele já sabe as fofocas mesmo, né? Eu vou fazer um jogo de Portugal aqui que eu ganho mais. Bocão. Obrigado a quem quer saber coisa de CS. Eu não sei como é que vocês falam de CS e vocês não sabem nada do que tá acontecendo no mundo do CS. E a hora que a gente vai tentar pelo menos explicar o que tá acontecendo, vocês ainda querem alastrar, velho. Mano, não é alastro. Não é alastro. Os caras têm zero noção do que tá acontecendo no CS. A culpa ainda é minha, velho. Mas a gente tá feliz porque você tem essa noção e tá trazendo, véio. Apocão. Ô, teu dá a volta ficou o dia aí, inteiro. Olá. Olá, velho. Caramba, ei! Mano, oh, mano, isso, oh, que alastro, mano. Cara, que alastro, não, pô, isso não se faz, mano. Isso não se faz, mano. Você sabe qual lado que é? Ah, eu tô indo pro lado errado. Isso não, mano, isso não se faz, mano. Ah, os caras tão alastrando. É assim pra todo mundo. Acabou porra. O tempo, velho! Caramba, nossa, foi uma maldade. Usou ontem. E essa mochila aí, é sua ou da tua namorada? Que isso, hein, minha? Lastrou ele, minha? Óbvio que é dele, a mochila. Aqui, não evitou. Lastrou ele, minha. Quem não tem o gosto refinado, não entende essas coisas, não. Eu gostei, pô. Gostei, velho. É o quê? Não, foi enviada pra essa pergunta, não fui eu. É, a pergunta é sua, você não é minha. Sou Alguém jogou a granada? Aqui? Não. Quem jogou a granada? Eu tava parado nos controles. O que aconteceu aí? Olha a pedra! Uma granada já, pô. Tá voando granada. Mais uma. Aí não. Sério mesmo. Já vai começar. Que perigo, hein? Uma granada e quando chegar os malucos... Nossa! Mais uma. Levanta aqui, pô. Alguém sobrou vivo? Levanta. Me levanta. Já tá tendo raid interna, velho. O nosso amigo ali do bilhetinho até saiu com medo ali pro lado, velho. Ah, sério mesmo, ele vai morrer. A galera já começa jogando granada aí. Jogando a Mung. Levanta e me levanta aí, pô, na moral. Na moral, não vai levantar. Tô olhando aí. Eu cheguei. Nem é esse 31. Ah, esse é o Haddad de Bagre ou um caminhão dando ré? Esse é o BT dando ré pra sair da cadeira. Que isso? Que isso? Nervoso. Pegou ar. Moleque, ele minha vai, esquerda e direita. Concordo com isso, o pessoal não vai ficar enchendo a porra do meu saco quando eu tô vendo o jogo do PEN aí. Michel chegou, tira o Michel é zica. Nossa, sem o Michel com o Michel. Porra, meu irmão. O time é ruim, porra. Em comparação ao time que tava jogando bom. Exatamente. A vida mede sua resistência. Esse beat pra mim é minha residência. Por isso eu tenho essa competência. Autoestima é bem mais que só vestimenta. Eu não quero estar em evidência. Isso gera inveja em quem não pensa. A vitória é sempre consequência. Entendo o processo e o venço. Não só fica meu som. Então não esqueça isso aqui quando eu for.